Olá, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu espero que esteja funcionando, estou online. É um prazer que você esteja aqui, porque, na verdade, nós juntos vamos trabalhar agora a edição número 543 do podcast Seu Próximo Passo. O nome é O Próximo Passo, mas pode ser o seu próximo passo, o meu próximo passo, o nosso próximo passo. E é isso, vamos começar. Em 30 segundos, eu começo o próximo passo. Então, prepare-se porque nós vamos dar início. Deixa eu verificar onde está aqui. É perfeito. Vamos dar início ao tema de hoje. Esse episódio é um oferecimento Lead Lovers. Aumente as vendas do seu negócio físico e online. Muito bem, é um grande prazer então ter você aqui. E hoje nós vamos conversar com uma pessoa que ele é espeleólogo, palestrante, explorador. Ele é também alpinista, é treinador, é embaixador da World Adventure Society para a Antártica. Ele chama-se Silvio Martins, que é conhecido nas redes sociais também como Silvio Alpinista. É um prazer tê-lo aqui hoje para responder algumas dúvidas, porque quando você está numa situação terrível, às vezes afastado da família, da vida, às vezes preso, neste caso, no caso dele, ele ficou soterrado no gelo. E ele é um especialista na Antártica hoje, além de Machu Picchu também, onde ele esteve várias vezes. Eu quero convidar para que entre aqui conosco o palestrante Silvio Martins. Silvio, você está chegando aí já? Ah, muito bem-vindo, Silvio, muito bem-vindo. Que legal. Silvio, é um prazer ter você aqui conosco, porque você tem experiências espetaculares de superação e, portanto, as pessoas, quando elas não têm muita certeza se estão fazendo a coisa certa para sair do buraco da vida ou de alguma coisa em que elas estejam aí envolvidas, cabe a elas entenderem como dar o próximo passo. Então, eu vou fazer uma pergunta para você, para começar o nosso bate-papo aqui. É o seguinte: você e vários alpinistas fazem parte, eles estão embarcando junto com as tripulações para a Antártica, que saem do Brasil. Me diga uma coisa: afinal de contas, para que ter alpinistas na Antártica? Por que isso é importante? Bom, essa é uma pergunta concernente. Está me ouvindo bem? Estou ouvindo bem, perfeito. Tá bom. Agora, recentemente, em março, todos os canais de televisão e as redes sociais mostraram a inauguração da nossa Estação Antártica Brasileira, que é uma estação antártica científica, não é uma base militar. Nessa época, todo mundo tomou um pouco mais de conhecimento sobre isso, mas todo mundo, assim, a grande maioria das pessoas, acredita que por que essa estação e acham que só existe essa estação. Essa estação, a resposta é um pouquinho mais complexa. Essa estação existe porque o Brasil assinou o Tratado da Antártica mais de 30 e não sei quantos anos atrás, ele e mais um montão de países. Esses países que assinaram o tratado se obrigaram e se obrigam a executar substancial pesquisa científica na Antártica, nas áreas do ar, mar e terra. Só que, para executar essa substancial pesquisa científica, não dá para fazer só lá na Estação Antártica. As pesquisas são realizadas a bordo dos navios polares, o Ari Rondel e o Maximiano, e também com acampamentos em lugares distantes da Estação Antártica, em outras ilhas, sabe? Em lugares remotos. Então, para atender as necessidades dos vários projetos científicos que o Brasil executa há mais de 30 anos. Para isso, para se montar um acampamento num lugar desse, por exemplo, para que os geólogos possam estudar, vamos dizer, aquele local da ilha Nelson, nós vamos lá com o navio da Marinha, com dois helicópteros de motos, e montamos um acampamento autossuficiente, geradores, nós levamos três geradores, toneladas de comida,
uma barraca para cada pesquisador, uma barraca para o alquimista. Um alquimista como eu e os outros que estão lá e que participam da atividade e das missões, nós estamos acostumados com esse tipo de vida, de sobreviver em lugares gelados, de nos locomover, de localizar. Nós temos mais treinamento, experiência para isso. Então, em cada acampamento desses, fica um carinha com a mesma expertise que eu. Nós é que conversamos com a linha dos acampamentos via rádio, junto com o chefe do projeto. Toda noite o navio chama a gente, conversa com o chefe do projeto, conversa com o alquimista. E aí eles passam o prognóstico de meteorologia para o dia seguinte, o alquimista com o chefe do projeto, então vamos decidir o que vai fazer no dia seguinte. Mas essa responsabilidade toda de manter essas pessoas vivas até o navio voltar e retirar e desativar o acampamento é do alquimista. Não estou ouvindo. Desculpe. E os outros grupos de outros países também têm alpinistas juntos? Alguns países têm, sim. Estados Unidos, Inglaterra, Rússia, China, os argentinos têm, os uruguaios têm. Explica melhor o que você falou logo no começo. Você falou que lá não tem base, tem uma estação científica, é isso? Exatamente, porque todo mundo que eu conheço e que fala sobre isso se refere à base do Brasil na Antártida. Base, normalmente, se refere a uma base militar. O Brasil tem uma estação científica mantida pelo governo, por vários ministérios, e essa estação científica brasileira, ela só é possível funcionar porque existe uma equipe de 15 militares da Marinha que tocam a estação. É um chefe e um subchefe. Lá eles usam o mesmo uniforme que todos os pesquisadores, os convidados. Nós chamamos eles de chefe e subchefe da estação, e não de comandante imediato. Ah, tá. São chefe e subchefe. Então, é como vocês se tratam lá dentro. Quer dizer, nós não chamamos o chefe de comandante. Tá, entendi. Ele é o chefe da estação, como se fosse um civil. Entendi. E me diz uma coisa, você, quantas vezes você esteve trabalhando lá? Como você vivia lá? Como é que é? Como você vivia lá? Quer dizer, você foi desde o início, né? Sim, sim. Eu já tenho várias missões lá. Como nós vivemos lá, nos acampamentos? É. Como é que vive? Os acampamentos é assim, a gente tem várias viagens de helicóptero, eu falo várias, assim, é bastante. Tem uma primeira viagem para o alpinista, o chefe do projeto e o mecânico do helicóptero fazer um sobrevoo de reconhecimento. Normalmente eu vou de porta aberta, fotografo e filmo tudo, né? Eu vou com uma perna para fora assim, me apoio. Você vai com a porta aberta? Nossa. Com as duas portas do helicóptero abertas. O mecânico da aeronave vai bater as informações comigo também. Já foi tudo aprovado para se montar um acampamento ali, mas agora nós estamos lá. Nós saímos do navio, no helicóptero, eu estou com a porta aberta para enxergar bem e não ficar mesmo, porque a gente está cheio de roupa, máscara, óculos. Entendeu? E esse helicóptero é da Marinha ainda, né? Como? O avião foi só da Força Aérea para chegar lá, mas o helicóptero... Afirmativo, são vários ministérios envolvidos, tá? Principalmente do Brasil até a Antártica, que esse é outro processo também, depois eu explico. São os aviões Hércules C-130 da Força Aérea Brasileira e os navios da Marinha do Brasil. São dois navios polares, cada um com helicóptero e bordo, tá? Então a gente chega lá, eu vou reconhecer o local para ver se onde nós foi aprovado o acampamento, e eu fui designado para esse acampamento, mas eu não esperei ali. Então eu vou com o helicóptero, o chefe do projeto vai no meio do banco e o mecânico vai do outro lado. E aí eu decido se para mim está bom, se tem água perto, se tem geleira, se não tem colônias de animais ou de aves que a gente possa
interferir com as rotações do helicóptero e a movimentação. Para o chefe do projeto, ele falou que está bem para ele, é isso mesmo, é ali que ele quer. A gente volta para o navio, pega uma primeira taxa de sobrevivência e volta para a terra, para a ilha. Aí o mecânico desembarca, abre a porta do outro lado, eu desembarco, o chefe do projeto desembarca, o helicóptero volta e faz umas 3, 4 viagens, trazendo cada uma 3 pessoas para nos ajudar a descarregar quando começar a vir a carga mesmo do navio. Tem todo um protocolo para isso, né? Um procedimento, né? Como? Tem todo um protocolo, né? Um procedimento para isso, né? É um protocolo gigantesco, né? Isso tudo foi aprovado pelo Comitê Científico de Pesquisa Antártica, está dentro das normas do protocolo de Madrid. O protocolo de Madrid é um documento que faz parte do Tratado da Antártica que todos os países assinaram. O protocolo de Madrid tem a ver com a preservação ambiental do local e de respeitar as normas contidas no Tratado da Antártica, entendeu? O José e o Renato estão aqui perguntando no chat se vai ser inaugurado a estação científica, a nova estação científica, né? E se tem data para isso. Eu acho que está inaugurada já, não tenho certeza, é isso? Tá em março, ela foi inaugurada agora em março. Ah, em março. Já está funcionando. Mesmo depois que pegou fogo na Estação Antártica, o Brasil nunca parou a pesquisa lá. Nós continuamos com os navios e lá onde pegou fogo na estação, como a gente tinha um ponto de pouso de helicóptero que chama Heliponto, nós, o Brasil, fizemos abrigos emergenciais antárticos. Em cima do Heliponto, construímos as coisas, os pesquisadores ficaram em barracas lá na praia, sério? Brasil, a gente pode ter orgulho disso que o Brasil faz, orgulho total e inscrito. Não importa partido político, esses últimos governos, há 30 anos, o programa Antártico Brasileiro, ele segue a trilha dele, ele segue o caminho dele. Perfeito, perfeito. A Ângela disse que você tem muita coragem. Nossa, que coragem, diz a Ângela aqui no chat. Me diz uma coisa. Bom, você já passou várias coisas lá, você viaja com os brasileiros. Tem outros locais lá, outros países, outras estações científicas próximas da gente por lá? Quando nós chegamos na Ilha Rei Jorge com os aviões da Força Aérea, todos os países que estão ali, eu vou te falar, eles utilizam essa mesma pista de pouso. É uma pista de terra, de cascalho. Tá? Então, ali, ao lado dessa pista de pouso, existe mais que uma estação científica argentina. Tem estações científicas de universidades, tem a base aérea chilena, que é quem controla esses voos de todos os países. Bem ao ladinho, aí na ilha Rei Jorge, nessa base aeronáutica dos chilenos, nós temos a estação de Bellinghausen, é uma estação russa, temos a Grande Muralha da China, que não está grudada ali, a Grande Muralha. Eu ia de quadriciclo, porque minha última missão foi lá, eu fiquei hospedado numa estação chilena. E a gente ia até a estação Grande Muralha e deixava os quadriciclos lá para depois sair em busca do que a gente estava indo, que era os lagos para colher sedimentos e água. Uau! Entendeu? E todo esse trabalho, ele é muito ligado na bom, você falou que tem a aeronáutica e tem também a marinha que auxiliam, né, no processo todo, né? É uma grande operação executada por todos. Ministério da Aeronáutica, Marinha, Exército, Relações Exteriores. Tudo. Ciência e tecnologia, Fazenda, Polícia Federal,
aduana, saúde dos portos, tudo quanto o Ministério está envolvido nisso. E tem muito dinheiro envolvido. São muitos milhões de dólares nessa brincadeira aí. Um acampamento desse que eu estava citando, quanto não custa? São 60, 70 viagens de helicóptero. Fazer, montar, desativar um acampamento desse, piloto de helicóptero, mergulhador, entendeu? E é interessante porque, agora vou fazer uma pergunta que é sempre meio curiosa. A gente tem a percepção falsa de que nós fazemos tudo meia boca, né? E, por exemplo, há várias áreas em que nós somos assim. Tanto é que a Embraer é a terceira maior empresa de aviação do mundo e quando começou, todo mundo achava que ela era de brincadeira. E eu noto que, pelo que você sempre fala, no caso da Antártica, nós somos também de alta qualidade técnica, né? Qual é a percepção que os outros cientistas e visitantes da Antártica têm no Brasil? Bom, eu estou falando do que eu sei, tá? Nós somos extremamente respeitados e temos essa visão lá fora. Desde o início, a gente sempre manteve a estação limpa, sempre seguimos as regras. Eu conheci a Estação Antártica duas vezes. Lá você não encontrava um papelzinho no chão, entendeu? Nunca. Quando terminavam as expedições, ou quando já ia terminar tudo para esperar o inverno, sempre foram feitos pente finos, nos acampamentos que a gente faz, sabe? Nós somos muito respeitados e também pela qualidade da pesquisa científica que nós fazemos lá. Existe a Universidade de São Paulo, tem vários projetos antigos lá, o projeto do CRIO, a Geociências, que estuda toda essa parte aí de geologia, né? Fizeram estudos na bacia do Amazonas, do Alasca, da Antártica. Eu estive com a geologia duas vezes na Antártica. Então, essa pesquisa aí ela é extremamente importante para o Brasil e ela é, sim, reconhecida internacionalmente. Nós somos bem respeitados lá. E qual é o nível de relacionamento lá na Antártica entre as diversas estações científicas? Como é que é o contato de uma estação com outra? Bom, lá na Antártica não existem bandeiras. Nós não temos bandeiras lá, nós somos todos irmãos. Os russos com os chineses com o Brasil. Quem está mais próximo de nós são os poloneses, na Estação Científica de Artovsk. Eles estão a 16 quilômetros de mar. A gente vai lá de bote zodíaco e quando congela o mar no inverno, se precisar, a gente tem as motos de neve, gelo e vai para lá pelo mar congelado, entendeu? Então, eles são os nossos vizinhos e amigões nossos há mais de 30 anos. São vizinhos ali, nossos. 16 quilômetros lá é pouco, né? É pouco. E depois está na ilha, ao lado da pista de pouso, tem os russos, os uruguaios, os chineses, os argentinos. Mas os coreanos, tem várias, os Estados Unidos estão lá ali, mas eu nunca fui. É uma estação pequena que eles têm ali, mas eles têm uma cidade no Polo Sul, né? Então, ali é bem movimentado. Agora, me diga uma coisa, com toda essa movimentação, mesmo assim, a Antártica é maior que o Brasil, não é não? A Antártica? É, maior que o Brasil, né? Maior que o Brasil, Argentina, Peru, Chile, todo mundo. São 14 milhões de quilômetros quadrados. Nossa, quase o dobro do Brasil, perfeito. Deve ser um desafio impressionante. Agora, fala uma coisa, Silvio. Nesse processo todo, você e os outros alpinistas, vocês têm que cuidar muito das pessoas que estão indo. Eles têm algum treinamento? Por exemplo, eu trabalho na USP, quero ir para a Antártica. Eu tenho algum treinamento para executar minha missão? Estar com você? Como funciona isso? Os projetos científicos são aprovados pelo Conselho Nacional de Pesquisa. Saber a viabilidade deles, se ele é interessante para o Brasil, se o Brasil tem interesse nisso.
Aí o que que acontece? Em sendo aprovado um projeto, esse projeto vai para a Marinha do Brasil, para o Departamento de Operações, para ver se o cara quer fazer um acampamento lá na, do outro lado da ilha Rei Jorge, a não sei quantos quilômetros de tudo, então precisa ver se dá para fazer, montar um acampamento, quantas viagens de helicóptero vai precisar, quanto de combustível, alpinista, comida, tudo, né? Então, é aprovado isso. Para você ir como estudante, participar de uma operação dessa, você tem que estar dentro do projeto aprovado da sua universidade. Está claro? Tá, tá claro. Passa pela aprovação. Você está na USP, você está no Instituto Oceanográfico, por exemplo, e você sabe que o IO atua na Antártica desde o início. Então, você vai tentar entrar aí nesse negócio também. É assim, dentro da pesquisa da sua universidade que foi aprovada, aquele professor que teve a pesquisa aprovada, ele tem os alunos e os formandos dele que ele quer levar. Entendi. E para isso, em sendo aprovada a pesquisa, sendo aprovado o local, sendo aprovado tudo, a professora quer ir com mais 5 pessoas para a Ilha Nelson, por exemplo. Né? Então, todo ano existe um treinamento pré-antártico realizado na Ilha da Marambaia, que é uma ilha da Marinha. Então, ali, nós reunimos muito mais de 100 pessoas no auditório, e essas pessoas todas vão saber lá, com filmes, com tudo, como é a vida no navio, nos acampamentos, como é que funciona isso tudo, a hierarquia, a disciplina. Existe um coordenador embarcado, que nós chamamos, que é com quem os pesquisadores, convidados e jornalistas falam, ele que fala com a Marinha, ele é um cara da Marinha, né? O coordenador embaixado, ele fala comigo, o jornalista, ô chefe, eu queria tirar uma foto ali naquele lugarzinho, ele vai ver se consegue resolver para você, junto com o navio, se dá para mandar um bote para você ir lá tirar a foto, ou para o pesquisador que precisa fazer uma coisa, esses navios e aviões e tudo, eles são para atender os projetos científicos do Brasil. Todo mundo junto na mesma coisa. Então, no treinamento, eles vão conhecer o alpinista, os pilotos de helicóptero, os mergulhadores, vão aprender a confiar em todo mundo. Porque todo mundo depende de todo mundo. Mas o treinamento é feito aqui no Brasil, né? Como? O treinamento é feito no Brasil, né? Na Ilha da Marambaia, no Rio de Janeiro. Ok. Me diz uma coisa, você falou que em alguns casos você andam com snowmobiles, né? Uma coisa assim. Como e é que vocês andam de snowmobiles em alguns casos, né? Como é que é a temperatura lá? Eu sei que a temperatura na Antártica toda varia de 20 graus abaixo de zero até 50 graus abaixo de zero. Como é ali na Estação Científica Brasileira? Como é que está? Ou na região próxima? Bom, nós estamos em num arquipélago, que é um arquipélago pré-antártico, ele se chama Shetlands do Sul, ele tem várias ilhas, a maior é a Rei Jorge. Nessa época em que é possível realizar essas operações, que vai de outubro a meados de março, no máximo, porque depois o mar congela todo em volta da Antártica, a temperatura aí não é nenhum horror. A estação antártica, mesmo a antiga e essa, elas são maravilhosas, né? Você não fica agasalhado, ela é toda climatizada, é maravilhosa, né? Então, isso aí é claro, né? Mas a temperatura, normalmente lá é 10, você dá 10 graus, 5 graus, 13 graus. E o que quer dizer isso? As pessoas ficam muito ligadas nessa questão do número que está marcando no termômetro. Mas o que manda mesmo é você estar abrigado, né? Porque se você está num local lá na Antártica, você está lá na praia andando, agasalhadinho e tudo, a temperatura está boa, 10 graus não é nenhuma, né? Não vai te matar. Mas se dá um vento de uma certa velocidade, ou se ele se mantém constante, a sua sensação térmica vai ser muito maior do que aqueles 10 graus. Você vai sentir um frio maior, mas ali está 10, 13, 15 graus que deveria estar confortável, mas não está por causa do vento. Por isso você tem que se proteger do vento. Esse que é o grande segredo. Deixa eu entender melhor isso, então.
Tem pessoas que não entendem esse aspecto. A temperatura que aparece, que pode ser registrada de 30, 40, 5 anos, qualquer temperatura, qualquer sistema térmico que mostre isso, não garante que é tão frio ou tão quente. Quer dizer, tem uma separação entre a temperatura que mostra no sistema, né? Ah, está com 30 graus hoje, mas tem gente que no Brasil a 30 graus está com frio e tem gente que a 10 graus está com calor. É isso? É uma temperatura... Não, é assim, as pessoas falam, ai, 10 graus, 20 graus. Não é, 20 graus. Ontem, por exemplo, eu saí aqui, eu estou em Moema. Eu saí aqui na rua, estava um friozinho gostoso, eu estava bem agasalhado, mas de repente vieram algumas rajadas de vento forte, eu acredito mais de 20, 30 quilômetros por hora, aqui na avenida, aqui perto. Né? Então, o que aconteceu? Aquele frio que eu não estava sentindo, eu estava andando normalmente na rua, aí senti frio. Por quê? Porque veio uma rajada forte de vento e se manteve por um tempo. Isso é a sensação térmica. Tá, sensação. Está marcado no termômetro. Tá, sensação térmica não representa. É o frio que você sente. Hã? É o frio que você sente de verdade. Entendeu? Perfeito. Então, aí tem o cuidado nessas regiões, pés superaquecidos com botas próprias e as extremidades. A gente perde 70% do calor do corpo pelas extremidades e a maior parte pela cabeça. Por isso tem que estar agasalhado, fechado, tudo, o óculos aqui cobrindo, para você ficar protegido. Entendeu? Silvio, agora, você tem uma experiência na Antártica, que nesse instante algumas pessoas nem imaginam os riscos. Mas você teve experiência, eu quero que você conte o que aconteceu, que você ficou preso no gelo com a turma e o que aconteceu, o que você via quando saía, como vocês foram resgatados. Conta pra gente como é que foi isso. Tá bom. Eu fui fazer a minha primeira operação Antártica pelo Clube Alpino Paulista, e nós sempre mandávamos o alpinista que fosse pela primeira vez participar da missão, ele deveria ficar na Estação Antártica Brasileira. Só que quando eu estava na Estação Antártica Brasileira, já havia um projeto aprovado para ser feita uma pesquisa do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, para a gente fazer um acampamentinho pequeno em cima da geleira Maquelar, sabe? Essas geleiras de com aquele azul bonito na frente, sabe? Sim. Então, essa geleira aí, ela fica 2 quilômetros pela praia da Estação Antártica Brasileira. Ela chama Maquelar. E ela tem 500 metros de altura. Então, nós fomos de helicóptero até lá. Eu fiz um buraco no chão para colocar 2 barracas apenas. Não levamos geradores, nada. Era um acampamentinho para supostamente ficar 6, no máximo 7 dias lá. Aí eu fiz uma barraca no chão, com pai e com carita, era um gelo muito duro mesmo. Aí consegui fazer o buracão, eu te mandei a foto e montei as 2 barracas aí. No domingo, isso levamos o sábado o dia inteiro fazer. No domingo, nós, ao lado da barraca, bem assim, 2 passos assim, nós começamos a cavar outro buraco bem profundo, tinha 6 metros de altura, para recolher amostras de gelo, para trazer para o Brasil. O gelo, ele traz configurações, ele te dá uma leitura impressionante de milhões de anos atrás, de poluição, de coisas que possam ter no ar. E era isso que eles queriam. Então, no domingo nós trabalhamos no projeto, conseguimos fazer o buraco, não ainda da profundidade que a gente queria, mas já tínhamos colhido algumas amostras, colocamos nos recipientes, guardamos na caixa de lixo, mas quando foi umas 4, 5 horas da tarde, começou uma nevasca. E eu estava assim, um gigantesco campo de gelo, sem nada em volta, não tinha o mar de um lado e o mar do outro, que já começou a desaparecer, já não estava vendo o mar dos dois lados. E começou a nevar, e eu parei com a pesquisa, mandei outro pesquisador ali para a barraca, que era um alpinista também, essa é uma outra história.
E aí eu fiquei na barraca como pesquisador. Quantas pessoas ficaram com você na barraca? Nós éramos três pessoas. Três, ok. Uma ficou comigo, que é quem tinha que proteger. O outro se protegia sozinho. Entendi. Era um cara do mesmo nível que eu. Então, aí nós tivemos o domingo, a noite toda, e a barraca foi sendo coberta de gelo e foi ficando escuro. Por quê? Porque não tem noite na Antártica, né? Mas aí a coisa não estava legal. Aí foi essa noite inteira, eu confiei de ficar compactando a barraca, aí eu pensava em sair da barraca na manhã seguinte, tentei descansar, comer umas coisas, e aí na manhã da segunda-feira a entrada da barraca, que era uma entrada circular, ela já tinha sido quebrada pelo peso do gelo, da neve. E aí eu abri os zíper e lidei com aquela parede de neve, né? E eu precisava subir, porque a neve foi acima da barraca. A gente estava literalmente bastante encobertos pela coisa, pela neve. Aí eu pedi para o pesquisador ficar de costas no chão, pôr os dois pés na minha bunda e fazer a alavanca. E eu fui desesperadamente cavando para poder falar com o rádio no navio. Pode falar. Então, você está estava embaixo da neve mesmo, né? A neve cobriu, a nevasca cobriu a barraca que estava dentro de um buraco. Nossa. E foi além. E aí, na segunda, eu consegui fazer essa manobra, sair, mas estava completamente escuro tudo por conta da nevasca. E a sensação que eu tive é que eu estava flutuando no ar. Só eu no mundo. É uma sensação impressionante, de medo, de incerteza, e ter que resolver a parada. Nossa. Pra mim não tem como, ninguém nunca morreu, entendeu? Eu queria ficar famoso correndo lá. Nossa. Então, aí eu voltava para a barraca, que não era mais barraca, eu entrava de cabeça para baixo, né, no gelo, assim, na neve, e a cabeça para baixo, e entrava naquele urso que sobrou da barraca. Na terça, na segunda, de tarde e de noite, eu saía assim, várias vezes para tentar falar com o navio e falava com alguma dificuldade. Meu medo era perder aquele buraquinho que dava acesso onde eu estava, né? Então eu deixava a pontinha do pé ali, que nem sempre o rádio pegava já saindo do buraco, entendeu? Então, era literalmente um buraco, igual a topeira que entra no buraco, né? Buraco, sim, cara. Buraco da largura do meu corpo, no chão. Nossa. Se der três, quatro passos para frente, você morre, até mais. Nossa Senhora. Então, não pode perder o buraco mesmo, então, né? Ali, naquela situação, meu medo era esse. Meu medo era esse. Então, eu esticava a perna ali para tentar marcar, não pensei em levar... Eu não me dava na cabeça, eu saí, vou tentar falar com o navio. E aí falando, daí foi isso. Terça, quando finalmente, na quarta, de tarde para de noite, eu saí pelo buraco novamente. Não, isso foi lá pelas 14 horas, mais ou menos. Eu saí, eu consegui ver o mar dos dois lados, mas não avisei os dois que estavam comigo. Eu esperei ainda mais um tempo. Aí saí novamente, falei com o navio, eu falei que mais uns poucos minutos eu ia decidir de acionar os helicópteros. Isso aí era, a resposta estava na minha carga. Eu tinha que decidir. Aí, por quê? Se eu tiro os dois lá de dentro, a gente não ia poder voltar mais. Entendi. Aí, tinha que ter certeza de ter pelo menos um voo de helicóptero para tirar a gente. E aí eu fiz assim, eu fui lá, dei mais uma última olhada e falei para os carinhas tirarem o que pudesse, fui lá, alguma comida, água e tal, e aí eu chamei o navio e falei que eu estava vendo o mar dos dois lados, porque se eu não visse o mar dos dois lados, na Antártica ou em lugares gelados, existe um fenômeno que chama white in, white out, de branco e preto, que é o piloto do helicóptero, ele confunde o céu com o solo. Ah.
Eu não podia chamar o helicóptero, nem eles iriam, se não tivesse visibilidade. O piloto tem que ver o chão, o céu e o mar lá. E ele, naquele caso, eu tinha que ver o mar dos dois lados. Entendeu? Eu vendo o mar dos dois lados e tal, e eles já tinham visto a meteoro, então dava para fazer o lançamento de aeronave. E eles fizeram. Eles foram lá, mandaram uma aeronave e meninos resgataram. Né? E aí depois teve um problema também. Lá, aquela neve que estava lá, a neve tem vários tipos dela. E a que tinha lá para nós era a pior possível, ela era tipo tal. Quando eu me dei conta, mas eu sabia que ia demorar, eu escutei o navio lá acionando o helicóptero e tal. Nós limpamos um grande pedaço assim no chão, com os braços, para tirar aquela neve assim. Um trabalhão, cara. Um trabalhão. Para quê? Para quando o helicóptero chegasse ali, ele não revolvesse aquilo e dasse aquele fenômeno que eu te falei. Confunde o piloto. Meu Deus! Então nós limpamos tudo, eu peguei as roupas de navegação, são laranjas, fiz um triângulo e sinalizei quando o helicóptero chegou. No treinamento, os pilotos de helicóptero e os alpinistas se entendem também. Os alpinistas aprendem todo o trabalho de orientação, de lançamento e pouso. Então, quando eu estou no acampamento, ou o alpinista, que chega ao primeiro helicóptero, quem faz a sinalização, a aproximação, para a direita, para a esquerda, é o alpinista. Ah, o alpinista que é responsável por isso, então, nesse caso, né? Só na primeira viagem que um helicóptero vai chegar ao secar. Porque o helicóptero vem trazendo o fiel deles, que é o mecânico, que a partir daí ele que faz toda a sinalização, manda carga externa e tal. Estou falando, eles vão retirar um acampamento. Só tem outros pesquisadores lá. Quem vai sinalizar? Direção do vento, se tem pato, é um alpinista. Nós treinamos para ele. O piloto que está dirigindo, que está pilotando, ele põe o braço para fora da aeronave quando ele vem aproximando. O alpinista saber que ele é o que está pilotando, porque tem dois pilotos. Entendeu? Entendi. O helicóptero está aqui, tem dois pilotos. Quando ele vem aproximar para me retirar do acampamento, o cara que está pilotando o helicóptero, ele tem que pôr a mão para fora. Ele põe a mão para fora do helicóptero e eu vejo. É o cara da direita que está pilotando. Então, eu me dirijo a ele. Entendeu? E essa experiência, ela... Como é que alguém que está assistindo a gente aqui, nesse instante, pode aplicar algum procedimento tirado disso? Eu sei que, bom, primeiro, você está num buraco no gelo, quer dizer, dependendo das pessoas que estão assistindo isso, vai ficar no YouTube, inclusive, direto depois, ela pode ser daquele tipo que, se estivesse nessa situação, na cabeça dela, ah, eu morri, estou perdido, não consigo fazer mais nada, né? O que é que uma pessoa pode fazer quando ela acha que está perdida? Porque vocês estavam perdidos, mas estavam se preparando para ser resgatados. E é vantagem, né? Vocês não iam desistir. Eu conheço você, você não desiste. Então, qual é o passo que alguém pode seguir no dia a dia para não desistir, continuar? Bom, nós não estávamos perdidos, né? A gente só estava impossibilitado de resgate, né? Não estava perdido. É assim, Aldo, todo mundo tem medo, irmão. Todo mundo tem medo. Todo mundo pensa aí, primeira coisa, eu vou desistir, não vai dar certo. Tem que lutar contra isso. No primeiro momento ali, vamos dizer, na madrugada de domingo para segunda-feira, lá naquele buraco, o primeiro pensamento é, pô, o negócio está feio mesmo, pô, estou com medo, sabe? Será? Não quero morrer aqui. Então, o que eu faço? Bom, o que eu faço? Aí você tem que sossegar, respirar fundo, eu acredito em Deus, eu falo, bom, não acho que eu vou ser abandonado aqui, então o que eu posso fazer? Eu comecei a pensar já estratégia. Se a barraca começasse a ceder muito, eu já estava pronto com a minha faca, com o meu carrinho, para cortar o nylon todo, cavar mais, compactar, que eu sei sobreviver num buraco desse. Pela neve,
pior que tinha em cima, não era gelo, passa o ar. Por isso nós nunca tivemos problema de ar, e isso nunca me preocupou. Eu coloquei como ponto positivo. Estou vivo. Então, você tem que manter vivo. Tem que se manter vivo. É o que está acontecendo na pandemia agora. É. Não precisa chorar, reclamar do planejamento. Olha tudo que eu planejei esse ano. Uma expedição para a Antártica, primeiro, para o Peru. Tá bom, não adianta. Então, vamos nos manter vivos da melhor maneira possível, com disciplina, fazendo coisas em casa, não desistindo, acreditar que vai ser melhor e que você está fazendo a tua parte para ficar melhor. E, acima de tudo, a pessoa tem que aproveitar esse tempo para ficar bem com ela mesma, Alto. Que é fundamental, né? Verdade. O que estava acontecendo? Essa vida insana de todo mundo para cima, dessas porcarias do celular, sabe? Você está numa mesa conversando com a pessoa fica olhando no celular. É verdade. O pai, a mãe, o filho, a filha no restaurante. Nossa, ficou revoltado. Só não estão juntas, né? Elas estão no celular, falando com o mundo inteiro, mas elas juntas ali, elas não estão. Pessoas estão sozinhas, né? Não tinha mais aquele olho no olho. Pelo menos hoje, com essas máscaras, você olha no olho da pessoa e vê o que ela está falando. É verdade. Bom, aqui comigo não fala, não. No celular, se vai conversar comigo, vai conversar comigo, entendeu? Ninguém é tão importante assim que tem que ver essa porcaria toda hora, sabe? É médico, cirurgião desses, né? Eu sempre falo isso. Então, essas crises servem para a gente se aperfeiçoar. Eu sempre pensei o seguinte, o que eu posso fazer para escapar dessa situação? No caso da pandemia agora, nossa, eu limpo muito mais casa, estou fazendo coisas, estou criando, mexendo nos filmes, estou dando entrevistas, mas eu não posso é ficar parado, né? Então, essas situações de viver confinado, eu tenho essa experiência. Que são essas expedições antárticas. Né? Você vai lá para um lugar, ou na estação, ou num acampamento, você vai viver confinado com pessoas que você só viu no treinamento, mas você não sabe como ela é, o humor dela, como ela acorda de manhã. E você tem que lidar e sobreviver com tudo isso, e com um sorrisão no rosto. É. Então, eu ensino isso em palestras, em treinamento corporativo. Eu misturo, assim, eu uso essa minha experiência junto ao ambiente corporativo. Porque você trabalhar numa caixa de vidro, com um monte de gente, de manhã até de noite, para mim é a mesma coisa que ficar numa barraca na casa. Excelente, exatamente. Só você não tem um lugar bonito para ver, para sair, para passear na praia, ver os pinguins, não, tem que ficar lá encarando os caras, sabe? Então, o que vai mesmo é a cabeça das pessoas. As pessoas gostarem mais delas mesmo, sabe? Saber que elas podem fazer as coisas e tal, entendeu? Perfeito. É bem isso mesmo. Olha, eu tô aqui, a Ângela deu risadinhas e disse verdade. A Janaína dizendo que é muito louco as pessoas ficarem sentadas no celular. Enquanto estão com outras na mesa, cada um no seu celular. Como foi a sobrevivência após o soterramento? Ok, o Renato está perguntando como é que foi a experiência que você teve depois que você saiu do soterramento. Foi alguma coisa que marcou de alguma maneira isso? Você... Com certeza. Eu acho que todo mundo passa por essas experiências. No calor da batalha, e ali eu era o responsável pela vida de mais pessoas, no calor da batalha, você faz as coisas. Depois que a adrenalina bate, eu, por exemplo, o helicóptero chegou sem fiel, porque só tinha nós três, eu embarquei o outro carinha, pus o professor no meio da aeronave e entrei por último. E nós fomos levados para a Estação Antártica. E foi uma bruta emoção, né? Porque estava todo mundo com medo, assim, terrível. Terrível, porque era uma situação
bastante complicada. E de medo de todo mundo. Imagina o Brasil perder 3 pessoas, assim, de cara, sabe? É complicado, 10 mil mesmo, né? E eu fiquei feliz. Mas o negócio é depois, né? Quando você está no seu camarote, você chora, sabe? Fala, nossa, pai, obrigado, você me livrou dessa, porque... Geraldo, sério, o negócio... Então, isso eu guardo pro resto da vida. Você ter sangue frio, confiança em Deus, confiança no seu conhecimento, na sua competência, naquilo que você foi ensinado a fazer, né? Então, é isso aí que acho que a gente tem que aplicar na vida da gente, sabe? Aproveitar a vida, porque ela é muito rápida. Eu não gosto nem de esperar o brigadeiro esfriar, Aldo. É, vai que, né? É, eu vou... Dá quente aí mesmo. É verdade. Senão, não... Você sabe que essa sua frase é bem interessante, porque quanto mais passa o tempo, mais eu sou alertado para o fato de que eu prefiro o brigadeiro antes que ele, sabe? A coisa tem que ser rápida. Morrer antes que ele esfrie, tá louco. Exatamente. Ele morre com a barriga cheia. É. Brigadeiro. se fosse de arroz e feijão. Exatamente. A Ângela fala o seguinte, peraí, momento de se descobrirem, hoje você já tem experiência e consegue lidar bem com essas situações de limite, mas como foi a primeira vez, eu acho que é para você a pergunta, a primeira vez de ficar isolado, como é que foi a primeira vez que você foi para a Antártica e ficou isolado do mundo? A primeira vez que eu fui para a Antártica, eu não fiquei tão isolado, porque na estação Antártica. Né? Mas aí volta aquilo, que você tem que saber como conviver com outras pessoas bastante diferentes e de várias partes do país, com costumes, de gosto, se bem que era todo mundo integrado com relação ao programa Antártico. Né? Mas ficar muito tempo num lugar assim, o tal de banzo. O banzo era aquela saudade de casa que os escravos tinham da África, aqui no Brasil. Eles ficavam doentes de saudade. É, chama banzo a doença. Os escravos capturados na África, que foram trazidos para o Brasil, eles tinham isso, uma angústia, uma saudade incrível de casa. Eu, depois aí dessa desativação, desse meu acampamento ali, eu passei por vários dias, assim, pensando muito na possibilidade de ter morrido, né? Então, eu ia andar ali sozinho na praia, na tarde. Às vezes, à noite, eu acordava também com aquela sensação de estar encoberto, entendeu? Então, as coisas meio... Marcou, mas não me desestabilizou, me fortaleceu. É, isso é diferente. É, eu vejo que você faz isso com tudo. É excelente, porque você usa as experiências... Ah, para quem não sabe, eu conheço o senhor há muitos anos, e ele é o que você conhece agora, multiplicado por 10. Aliás, eu acho que teve aqui o Gustavo Santos, Silvio. Ele escreveu o seguinte, como é que é? Foi ele que quiser? Não, o Gustavo Santos, ele escreveu, Silvinho é acelerado demais. E o Alberto, tempo determinado. Ah, tá. O Alberto perguntou: você tem um tempo determinado para a equipe ficar na estação científica? Tem um tempo para isso? A estação científica ela é guarnecida por uma equipe de 15 militares da Marinha, chefe, subchefe, médico, médica, tratorista, engenheiro, comunicações. Esses caras, eles entram no inferno. Né? Quando começa o inverno, eles vão para lá e assumem a estação e os 15 que estavam lá voltam no último voo. Por que nós fazemos isso? Nós, o Brasil. Para não ter o banzo... Eu gostei dessa palavra. Numa época do programa Antártico, no começo, que a gente só conhecia lá no verão. Depois, quando a gente fechava a estação e vinha embora. Aí depois a gente passou a fazer o ano todo. E aí depois, num certo tempo, nós descobrimos que
é na melhor equipe e os poucos pesquisadores que ficam lá, começar no inverno já, esse sim, estão isolados, mas com todo o conforto. E nem nós estamos nas nossas casas. Em vez de ficar chorando, estamos isolados, pô, que bom, estamos em casa, dá para fazer. Você entende, Aldo? As coisas, chora pra caramba. Que passaram no... Aí eles ficam o inverno todo sem movimento, até chegar o primeiro voo. Nossa. Aí cria essa expectativa de vocês são 15 pessoas morando numa casa, mas vocês vão receber 60, 70 visitas. Vai ter um monte de gente, vai ter movimento, vai ter operações de porte, de saída, fica aquela loucura. Né? Porque o chefe da estação, toda noite, faz uma reunião com os pesquisadores, deu o que todo mundo precisa do dia seguinte. Se vai precisar de morte, se vai precisar sair longe, vai precisar do alpinista, tem que resolver tudo na noite, para na manhã seguinte os caras já pôr bote na água, liga a escua, tem um barco que a gente tem para coleta de coisas, de água, tem guia, tem tudo, né? É tudo em prol da pesquisa científica. É só isso que acontece lá. Entendeu? Ou seja, você, primeiro, soube como atuar numa situação crítica como aquela, mas existem várias outras situações críticas atuais na Antártica, para estar na estação, e a gente tem que se acostumar rapidamente com isso, porque senão a pessoa fica louca, assim, fica isolada, porque lá é isolada mesmo, né, no planeta todo. A pessoa fica lá, no branco, e as pessoas vivas estão em outra estação, a mais próxima, que é 16 quilômetros, você falou, né? É. Ela tem que se cuidar mesmo. Eu sei que os astronautas, antes, eles tinham que passar por testes de compatibilidade para ir para a Lua, por exemplo. Na Estação Espacial Americana, eu sei que não tem os testes, porque como são de vários países, não dá para prever claramente como é cada pessoa. E algumas pessoas não se dão muito bem com as outras, mas como é astronauta, se cometer um erro, morre todo mundo. Então, eles se adaptam muito rapidamente. Mas você não tinha nem a opção de se adaptar rapidamente. Vocês estavam lá com um grupo, você falou. De repente, quem fica na estação sozinha, depois chega mais 60 pessoas, fica a mesma loucura, né? Um carnaval, né? Eles são diferentes, e não tem previsão de como elas são, né? Assim, Aldo, a Estação Antártica, quando está com todo mundo lá, é uma delícia, sabe? São raras as pessoas que ficam com essa coisa de ficar longe, porque você tem que trabalhar lá. E trabalhar lá é quando dá. Então, não é, amanhã eu vou levantar às 8 horas. Não, meu, tá bom, levanta o que quer, faz o que quer. Tem como. Ah, vamos sair amanhã para pescar, que precisa pescar os peixes? Não, meu, não vai permitir. Se não tiver tempo, se não combinou com o chefe da estação antes, viu a meteorologia, não vai precisar fazer nenhum. Então, você tem que trabalhar lá mesmo. Então, do outro lado, não existe um controle assim, que hora você vai dormir, que você faz nada a ver. Tem gente que trabalha a noite inteira e dorme o dia inteiro, porque é o tesão do cara, entendeu? Desde que ele faça o trabalho dele, entendeu? Lá não tem esse controle, não. Então, você tem liberdade, hoje em dia tem internet, tem celular na estação agora, já era isso. Está em outro nível agora. Está isolado, é. Mas eu estou me referindo à pandemia aqui agora, né? Que é a mensagem que eu quero passar. Sim, eu quero buscar coisas boas, incríveis, como eu estou fazendo agora, entendeu? Nós estamos reativando o nosso refúgio de Itatiaia para treinamento corporativo e tal. Isso é interessante. Esse refúgio de Atibaia, fala um pouquinho para a gente aqui. Eu sei que tem uma pessoa que te conhece aqui, que toda hora cita isso. O Renato. Itatiaia. É Itatiaia. Isso. Ah, eu falei Atibaia, né? Itatiaia. Como é que é esse refúgio, esse local em Itatiaia? Para que serve? Para que serve? Imagina um alpinista que, claro, gosta de montanha.
e que conseguiu um refúgio a 2.200 metros, sabe? Eu tenho uma casa de 72 metros quadrados no meio das montanhas, um refúgio com um fogão a lenha, beliche, sabe? Você me convidou para ir lá e eu não fui, hein? Você me convidou. Nós estamos, assim, deixando ele impecável aqui para daqui pouco tempo. Nós temos o Corpo Brasileiro de Voluntários, que nós vamos fazer o treinamento lá também, né? Mas você irá lá, sim. Nós queremos que as pessoas frequentem lá conosco. Vai ser um prazer. Esse Corpo Brasileiro de Voluntário, Brasileiro de Voluntários, funciona como? Não é desconectado do seu trabalho de alpinismo, né? O que, que é que ele faz? Um amigo meu, Alexandre Francês, ele fundou o Clube Alpino Brasileiro, baseado num clube de montanha, de alpinistas, de alpino, né? Então, ele copiou os moldes, nós estamos seguindo os moldes do Clube Alpino Italiano. Como nós somos uma organização sem fins lucrativos, e era um sonho tanto do Alexandre quanto meu, ter um corpo de voluntários, coisa que o Brasil nunca teve. Nós temos aí ONGs que cuidam de cachorro, de idosos. Eu estou reunindo, junto com o Clube Alpino Brasileiro, já tenho mais de 80 pessoas inscritas, estou formando grupos que vão, nós vamos funcionar coesamente no Brasil todo. Eu fui chamado para ser o 01 dessa operação, de reunir todo mundo, selecionar, separar. Então, estou criando grupos. Primeiro grupo, de bombeiros e socorristas, que é o instrutor Carvalho, altamente certificado e competente e nas situações mais incríveis. O grupo de enfermeiras, com a enfermeira-chefe Zilda Mariano, que já é minha companheira e parceira já desde um grupo de resposta a desastres que eu fazia parte com ela na Cruz Vermelha. O Gustavo Santos, que vai lidar com os montanhistas na área de Itatiaia. Zé Carlos Santos, no Rio de Janeiro, ex-oficial da Marinha, vai cuidar do corpo de voluntários no Rio. A nossa ideia é dar suporte para a Defesa Civil, para os bombeiros e para as autoridades municipais, estaduais e federais em acidentes ou situações que esse pessoal, com essa competência que nós estamos reunindo, possa atuar. Nós vamos em lugares que pouca gente vai, tanto em montanha, quanto em caverna, floresta, entendeu? Então nós temos médica montanhista e socorrista certificada para isso, enfermeira também, socorrista, alpinista, montanhista. É isso que nós estamos fazendo. Um corpo de voluntários em prol do ser humano, por questão de ajuda humanitária. Olha, eu vi aqui que nós temos a Tânia dizendo que ela faz parte, ela tem prazer em fazer parte do corpo de voluntários. Ela está citando aqui. E uma pergunta do Renato. O Renato pergunta, nessas expedições, você era remunerado? E sim, com quem? Você era remunerado nas expedições? Uma boa pergunta. De fato, quando começou o Programa Antártico Brasileiro, foi o Clube Alpino que enviou os primeiros alpinistas lá. O que nós ganhamos é a diária que os pesquisadores ganham. Nós assumimos risco de vida bastante, né? Tem que ganhar bem, mas não é o caso. É só a diária que os pesquisadores ganham. É igual para todo mundo. Eu sei que terminando, ele pergunta. Eu acho que é o seu apelido, não sei. É o sistema Figuraça, diz ele. Muito querida. Quando eu conheci, fui com empatia na mesma hora. Zé Carlos, com empatia na mesma hora. Eu não entendi, Aldo. O Zé Carlos, ele fala o seguinte. O Cici, que eu acho que é você, né? É uma figuraça muito querida. Quando o conheci, foi empatia na mesma hora. Sabe quem é esse cara? Esse cara era o chefe da Estação Antártica quando eles me tiraram do buraco e levaram para lá. Ah, é? O Zé Carlos foi o subchefe da estação. O Zé Carlos, qualquer operação que eu faça para a Antártica ou para qualquer lugar, ele é o meu subchefe.
Meu Deus! O cara é comandante de mar e guerra, navegador. Bacana! Não é um tontinho qualquer, não. Um abraço, Zé, eu te amo. Olha lá. Muito bom, muito bom. Puxa vida, Silvio, eu não quero te alugar aqui, eu sei. Agora eu quero um compromisso seu. Eu conheço muita coisa que você fala, que você explica, que não é ligada à Antártica necessariamente, mas eu quero ter você aqui e mais algumas entrevistas, porque seja para falar de montanha, seja para falar de Machu Picchu, coisas que você conhece e eu quero que você conte aqui para a gente. Fechado? Fechado. Eu terei o maior prazer do mundo em falar sobre isso. Machu Picchu é legal no Peru. Tem umas experiências bacanas, umas experiências místicas aí, para que eu sei que o brasileiro não gosta, quase, né? Machu Picchu é maravilhosa, meu Deus. Perfeito. Silvio, quer dizer mais alguma coisa para esse grupo? Alguma coisa que você acha que é marcante em termos de ficar em isolamento? Porque nesse momento, o isolamento que você vê todo mundo sofrer está muito longe de ser o isolamento de ficar em um buraco na Antártica, né? Mas que sugestão você dá para quem está em isolamento aqui no Brasil ou em qualquer parte do mundo? Porque nesse momento esse vídeo vai ficar para o mundo inteiro, né? Qual é a sua sugestão? Bom, primeiro que eu tô risada, né? Porque isolado com internet, com pai, mas aí tem que tirar proveito das coisas, é o que eu digo, sabe? Se eu vou para uma viagem, como uma das últimas que eu tive, vai dar um atraso de 6 horas no aeroporto, na mesma hora eu viro as costas, assim que eu sei onde eu tenho que estar de volta, depois de 6 horas, eu vou ter o que fazer. No pivô, reclamando, sabe, o dinheiro tem essas frescuras que eu não suporto. Eu não, falei, vou conhecer o aeroporto, vou dar uma volta, vou sair, vou pegar um táxi, mas não vou ficar reclamando. A gente tem que tirar proveito daquilo que está acontecendo. Pinta a casa, fala com os filhos, escreva teu livro, faça coisas úteis, se mantenha ocupado, se mantenha feliz, escuta música, né? Fica feliz se eu tô duro. Só ele tá duro e não tá ganhando dinheiro, né? O resto, todo mundo tá tudo. Para! Sabe, é isso mesmo. Vai ter que sobreviver algo. As pessoas agora estão dando valor a sobressair da sua zona de conforto. Isso eles nunca nós fizemos. A não ser caras que nem eu e outros aí. Então a gente suporta melhor uma situação como essa. Eu considero bem, estou feliz, estou de alto astral, entendeu? É isso, tem que aproveitar o momento, agora, não deixar o brigadeiro esfriar. Isso. Os filhos em casa, aproveita os filhos, aproveita a mulher, sabe? Lava mais louça para ela, aprende a lavar a cozinha, sabe? O tempo passa muito mais rápido do que a nossa percepção geralmente diz. Então, é o que você falou, o brigadeiro vai esfriar, não vai esperar. Não adianta esperar. Cuida. Eu tenho, talvez, de cara 10 fracassos na minha vida, 8 ou 9 aconteceram porque eu deixei o brigadeiro esfriar, entendeu? E eu deixei para depois. Depois! Depois não existe. Tem que agir mesmo, como você falou. Tem que agir. Às vezes, a ação é ficar parado mesmo, esperando alguma coisa. Mas tem que agir. Tem que ficar preocupado. Ah, eu estou em isolamento. Nós nascemos em isolamento. Eu nasci dentro de uma coisa que hoje tem 1,75 m, né? A gente está sempre em isolamento. Fora, mas temos que cuidar disso. Mas pode falar, Silvio. Meu conselho é esse, sim. É aproveitar o dia a dia, aproveitar a companhia de quem você ama, dedicar os momentos para essa pessoa, fazer coisas úteis. Ouça música, sabe? Faça coisas que você nunca fez na vida, sabe? Vai pintar a parede, vai ser útil em vez de ficar chorando, entendeu? Vai fazer alguma coisa. É esse que é o meu recado. E amor no coração, sabe? Eu acho que hoje em dia essa crise aí serviu para aproximar mais as pessoas, afastando. É verdade. Excelente. Essa minha mensagem é essa e eu feliz de estar aqui com você. Está acabando o nosso tempo?
Tá acabando, mas se você quiser esticar, não tem problema. Eu só estou falando isso porque, como já deu mais de 1 hora e 15 minutos, daqui a pouco você vai falar, eu estou com fome. Não. Comi hoje, me preparei, fui no banheiro. Tá. Estou à disposição. Tem mais perguntas aí? Aqui não. A pessoa, aqui teve uma, deixa eu verificar. A Ângela disse, valeu, foi ótimo. O Renato deu parabéns, abraços, Aldo e Silvio. Então, a turma está gostando, está muito bom. É importante que a gente esteja. Para mim é muito importante convidar pessoas aqui no próximo passo que ajudem o grupo, as pessoas a entenderem que está tudo à distância de um passo. É tudo um passo. O outro vai ser um segundo passo, então vai ser um passo também. E assim a gente vai avançando e superando. Foi uma honra ter você aqui. Agradeço muitíssimo. Viu? A honra foi minha, Aldo. Eu te admiro muito também e tenho imenso respeito por você. Lembra como a gente se conheceu. Obrigado. Muito obrigado, Silvio. Obrigado a todos que nos assistiram. Desejo uma abençoada semana e que aproveitem a quarentena para se tornarem melhor. Verdade. Obrigado, Silvio. Obrigado a você que assistiu a gente até agora e pode ter certeza que eu vou continuar trazendo pessoas aqui, inclusive o Silvio, que já se prontificou, eu vou trazê-lo novamente em breve para conversar conosco. Obrigado, então, se prepara. Muito obrigado. Obrigado a todos. Esse episódio é um oferecimento Lead Lovers. Aumente as vendas do seu negócio físico e online. Esse episódio é um oferecimento Lead Lovers. Aumente as vendas do seu negócio físico e online.